Salve, salve, rapaziada! Trazendo mais um vídeo novo aqui no canal. Antes de tudo, deixa o like, se inscreve no canal e compartilhe pra gente estar trazendo novos vídeos Standoff 2 pra vocês, certo, família? Rapaziada, como vocês sabem, né, a gente acabou de bater a nossa meta aí de 3.700 inscritos, certo? Então, rapaziada, falta pouco pra gente estar batendo a nossa meta de 4K de inscritos no YouTube, certo, tropa? Então compartilhe com seus amigos, se inscreve no canal e deixa aquele comentário maroto, certo, tropa? Rapaziada, como vocês sabem, o Standoff ele atualizou e nessa atualização veio coisas boas e coisas pra deixar a gente com dor de cabeça. Mas enfim, hoje eu vou estar mostrando pra vocês um ponto muito importante pra gente tá, mano, levantando a nossa banca do farm, certo? Como vocês sabem, né, veio o passe, pô, passe 75 dias, né, já passou 2, ou foi 3, foi 3 eu acho, se eu não me engano. Mas o que que acontece, eu já consegui pegar um adesivo aqui. Hoje a gente vai estar conseguindo farmar aí em 20 contas que eu tenho, 20 adesivos até o nível 8. Que eu vou estar conseguindo pegar uma arma também pra gente estar conseguindo farmar um pouco mais. Certo, rapaziada? Então, o que que acontece? Nessa minha conta, que é a minha conta principal, no vídeo anterior eu já tinha mostrado pra vocês, mas eu vou estar mostrando pra vocês de novo. Eu consegui estar pegando esse Cerberus, né? Consegui estar pegando ele. Ele é um adesivo muito bonito, que provavelmente vai estar valorizando bastante. Por enquanto, se eu não me engano, eu consegui pegar 10 ou 7 adesivos. Eu vou estar mostrando aqui pra vocês junto com o Open Case também, que eu fiz uns Open Casezinho com as caixas de madeira, certo, rapaziada? Bom, esse seria o primeiro adesivo, né? Eu vou estar mostrando outros aqui pra vocês. Ok? Porque isso aqui é muito importante pra gente tá conseguindo farmar muito gold, certo? Ah, mas como é que tu faz isso, Banas? Pô, mano, quem é lá do grupo lá do WhatsApp lá tá cansado de saber como é que funciona essa parada. Porque tanto eu quanto o Biro e o Ferreirinha, mano. Ah, o Ferreirinha já cansou de estar postando vídeo dele falando: ah, o que que vai estar fazendo nesse passe? O maluco fez 50 conto. Eu fiz só 20, né? Que eu não sou psicopata, né? Mas enfim, eu vou estar mostrando aqui pra vocês os adesivos que eu consegui por enquanto, porque eu não consegui todos, né? Vou estar mostrando só uma pequena parte, certo? Vou estar mostrando aqui 7 adesivozinhos pra vocês e vou estar fazendo um open case também, ok? Então, rapaziada, vindo aqui na minha primeira conta secundária, acabei de completar o nível 4 aí do passe, não sei qual adesivo veio, certo? Consegui completar 7 vezes em 7 contas, ok? Consegui bastante adesivos. Vamos estar olhando aqui qual adesivo eu consegui e depois eu vou estar fazendo o open case também. Mano, eu consegui esse sticker do Cerberus, ok? Muito bonito esse adesivo e ele vai valorizar bastante. Então, mano, segura ele que vale a pena. Ó, vou tá botando aqui na UMP. Aquela coisa, como essa UMP é meio colorida, não vai dar um destaque, mas ela é muito bonita. Vindo aqui pela segunda conta, rapaziada. E lembrando, quem quiser participar aí do nosso grupo do WhatsApp, tá aí nos comentários na descrição, certo, família? Bom, já consegui tá fazendo nível 4 dessa conta também, certo? Eu criei várias contas e nessas outras contas eu consegui os adesivos. E depois eu vou passar tudo pra minha principal. Eu consegui de novo, já é o terceiro Cerberus que eu consegui pegar. Mano, que bom que tá vindo essa figurinha, tá ligado? Esse adesivo, porque é muito bonito. Eu vou até equipando aqui, vou estar comprando uma caixa também pra fazer um open case pra vocês, aquelas coisas todas. Vamos estar abrindo aqui pra ver o que a gente consegue ganhar. É, não ganhamos nada de bom, né? Mas acontece, fazer o quê? Eu vou tá, mano, vamos tá equipando aqui só pra mostrar pra vocês que o bagulho é bonito, certo? Vamos tá vindo aqui na terceira, na quarta, né? É na quarta, né, negão? Vamos ir na quarta aqui, conseguimos o nível 4 do passe, né? Vamos tá vendo qual adesivo veio. Veio, mano, um raio, tá ligado? Esse aqui é bacaninha, muito bonito, vai valorizar bastante também. Porque, mano, tudo que é gold, né, no jogo valoriza. Certo? Vamos tá abrindo uma caixa, fazendo um open case bacana aqui pra vocês, aquelas coisas. Bom, ganhamos uma AK, tudo bem. Essa AK aqui é bastante bonita. Vamos tá abrindo a Flable Box, naquele pique, aquelas coisas todas.
Vamos ver o que, que a gente vai ganhar. A gente ganhou uma P90 iCarlica, melhorzinha do momento. Bom, vamos inspecionar aqui. Vamos equipar pra ver como é que fica. Ó, mano, como você pode ver, mano, ela tem o contorno branco, fica muito bonito, certo? Como essa aqui é meio marrom, não aparece muito. Ó, mano, mas é muito bonito mesmo esse adesivo, certo? Vamos ir pra quinta conta, família. Aquele pica aquelas coisas, mano. Já deixa o like, se inscreve no canal, certo, rapaziada? Vamos tá vendo qual adesivo a gente conseguiu na nossa quinta conta, ok? Como você pode ver, eu já consegui o nível 4 dela. Eu vou estar olhando aqui com vocês junto, aquelas coisas todas. Mano, eu consegui um Ciclope, mano. Esse aqui eu acho que foi o adesivozinho mais bosta que eu consegui, foi o do Ciclope, certo? Vou estar comprando uma outra caixa aqui, a Imperial Box, né? Vamos estar fazendo o open case naquele pique. Como você pode ver, mano, é muito feio esse adesivo, cara. Eu não gostei. O que vocês acharam? E qual o melhor adesivo na opinião de vocês aí? O que vocês acharam, tropa? Eu vou até inspecionar aqui. Vamos colocar aqui pra ver como é que é. Ó como é que fica. Fica até que fica meio bonitinho, pá. Mas, pá, estranho, né? Cara, parece um unicórnio. Aquelas coisas. Vamos tá abrindo as caixas. Ai, calica. Pô, bem que podia parar ali. É. Podia parar na M4 Demon, né? Mas tá tranquilo. Aquelas coisas todas. Vamos tá abrindo a outra caixa aqui. Aquelas coisinhas todas. Vamos ver o que, que vai cair. Bom, parou num azulzinho claro, né? Naquele pique. Aquelas coisas, tudo bem. Pelo menos não caiu no cinza, né? Que é horrível, tropa. É horrível. Bom, mano. Eu vou tá passando pra próxima conta, né? Que se eu não me engano é a sexta, né? Aquelas coisas todas. Bom, a gente tá na sexta conta aqui, família. Como vocês viram aí, já peguei o nível 4 dela também. Mano, isso aqui é um farm muito bom que você, eu aconselho você estar fazendo também. Certo? Porque, meu Deus, isso aqui depois eu vou passar tudo pra minha conta principal e vai dar bom. Ai, calica! Mano, eu peguei aí, mano, o sticker Legend color épico, mano. Da Hydra com o Zeus, né? Mano, muito bonito, tropa. Essa aqui, mano, ó. Aqui não aparece muito porque tem flor, tá ligado? Mas é um adesivo que vai valorizar bastante futuramente. Como eu tô com 300 de coins, né? 300 de moeda. Até bugou aqui esse caralho aqui. Cê é louco. Vou tá comprando 3 caixas, né? Que vai ser o total 4 que eu vou tá abrindo aqui com vocês. Aquelas coisas todas. Vamos tá vendo o que, que vai... Ai, caliquinha, vamos abrir a primeira aqui, Imperium Box. Mano, essa aqui me dá muita sorte, tá ligado? Porque passa por muito item roxo e não cai nenhum. Que merda, né? Vamos abrir a segunda caixa, Imperium Box, vamos ver o que a gente vai estar ganhando. Olha aí, podia cair na Desert, mano. Nossa senhora, cara. Que isso, mano. Pô, podia cair naquela Desert ali, ia ficar felizão, papo reto. Olha, podia cair nessa USP aí, naquele pique. Vamos abrir a última Imperium. Vamos ver o que a gente vai estar ganhando. Meu parceiro, cara. Fala sério, mano. Não ganhei nada de boa nessa daí. Bom, mas só pelo adesivo que eu consegui aí do Raridade Épica, já tô feliz, tá ligado? Agora vamos ir pra próxima conta, né? Até esqueci qual número de conta é. Mas eu já consegui o nível 4 dessa conta, certo, família? Como vocês sabem, a gente vai estar abrindo aqui. Infelizmente, esse eu já vi qual que eu ganhei, né? Esse aí eu ganhei o... Foi o raio que eu ganhei nela. Foi, acho que foi a primeira conta que eu consegui, foi ela. Mano, essa aqui é bonito esse raio, mano. É bonito, mano. Esse raio é bonito. Eu tô com 100 de moeda. Vou estar comprando mais uma caixa também. Olha só, é bonito, rapaziada. Aquelas coisas todas, né, família? Vai dar pra fazer várias combinações maneirinha. Vou estar comprando também a Imperium, né? Que é a que mais me dá sorte no momentinho. Vou estar abrindo a primeira aqui. Aquelas coisas todas. Vamos ver o que a gente vai estar ganhando. Passa vários itens, mano. E não cai nenhum. Cai no cinza, tá ligado? Ó. Pelo menos cai no azul. Tá bom. Vamos ver a segunda caixa. Imperium Box. Ai, cai... Mano, pelo amor de Deus, mano. Tinha que ter caído naquela M60 ali bonitinha, rapaz. Papo reto. Ia gostar muito. É pedir muito standoff. Papo reto. Ó. Cai na Demon, mano. Porra, que merda. A última Scorpion Box. Vamos ver o que a gente vai estar ganhando. Aquelas coisas todas. Meu parceiro, por que, que não caiu na 5 and 7, mano?
Caralho, mano, que porra é essa? Certo? Rapaziada, eu falei que seria 7, mas eu nem sei aonde a gente parou já. Só sei que a gente conseguiu o nível 4 dessa conta. E eu vou estar abrindo aqui com vocês, ok, família? Bom, essa aqui eu também já tinha visto qual era. Era o raiozinho, né? Consegui o raio. Mano, esse raio, meu parceiro, eu consegui da épico, tá ligado? Mano, muito bonito, família. Esse aqui eu me dei na fita, hein? Me dei na fita porque ele vai valorizar. Tamo aí com força de caixa. Eu vou estar abrindo, certo? Vamos ver o que a gente vai estar ganhando aí. Mano, cai na M4A1, meu parceiro. Pô, aí me deixa triste, papo reto. Vamos cair, vamos ver o que vai cair. Bem que podia cair numas maneirinhas, né? Pô, tá bom, tá bom. Pelo menos não caiu na cinza, né? Tá valendo. Vamos abrir outra Imperial Box. Vamos ver qual é que vai ser. Pelo menos não caiu na cinza. Tá valendo aquelas coisas. Mano, a gente tem uma Flable e uma Scorpion, né? Vamos ver o que a gente vai ganhar nessa aí. Ave... Ai, Calica. Peguemos aí a Parafal, certo? Muito bonita essa Parafal. Coisa lindíssima, né? Vamos tá abrindo aí a Scorpion Box, que é uma caixa muito... que tem umas skins muito top. Bom, mano, eu acho que esse foi o melhor open case da conta, tá ligado? Porque eu peguei só item azulzinho e um cinza e um roxo, tá ligado? E também a gente pegou esse adesivo épico, família. Mano, o negócio é bonito, certo, rapaziada? Mano, esse vídeo foi basicamente pra tá mostrando pra vocês os adesivos que eu peguei, ok? Vou tá fazendo o último open case aí da conta, certo? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreve no canal. Até um outro dia, família.